Então, se eu já entendi né, que um par ordenado representa um ponto do plano e representa também um vetor que vai da origem até esse ponto e que tanto o ponto quanto o vetor são representados pelo mesmo par ordenado e que se eu multiplicar esse par ordenado por um número real eu crio uma reta passando pela origem, já entendi isso tudo? Né? Agora vamos ver esse caso aqui. Né? Como é que eu. Se eu tenho dois pontos, quem é esse vetor aqui? Qual é o par ordenado que o representa? É claro que em algum lugar desse plano está a origem. Nesse caso eu não preciso nem saber as direções dos eixos. Visualizando os vetores OA e OB, é claro que... O A mais Ab dá O B. Regra do polígono do triângulo, né? O A mais Ab dá O B. Mas como eu estou no plano cartesiano. E qualquer vetor que sai da origem pode ser escrito simplesmente pela sua extremidade. Então, no lugar de OA, eu escrevo simplesmente A. E no lugar de OB. Isso aqui me mostra né, o vetor como um elemento transportador. Ponto A somado com um vetor, que eu posso escrever assim também. Ponto A somado com um vetor V dá como resultado B. Então, V transporta A para B. Ou ainda, a partir da segunda linha, escrever que AB. É a diferença de menos a observem finalmente porque o tempo voa. Eu tenho um ponto A e eu vou então inventar um vetor, digamos o vetor 31. V minúsculo igual a 3, 1. É. Duas coisas que eu quero dizer. Em primeiro lugar, que quando você digita uma letra minúscula do final do alfabeto, o GeoGebra já sabe que é um vetor que você está querendo. E ele desenha todos os vetores a partir da origem. E ele faz uma distinção. Quando é vetor, ele escreve na, em vertical, tá vendo? 3, 1. Então eu escrevo tudo horizontal, mas ele escreve em pé. E tanto faz. Na primeira série do ensino médio, eu imagino que a gente pode usar notação horizontal de par ordenado o tempo todo. Agora, se eu quero me transportar de A para B segundo o vetor v, eu simplesmente eu escrevo que eu coloquei ali no quadro que é assim ó. O ponto B é igual a A somado com v. Enter Portanto, esse vetor que vai daqui até lá, que ele chamou de U, mas é igual, tá vendo? É o mesmo. São dois nomes que ele deu diferentes, mas é o mesmo vetor. Portanto, é, essa possibilidade de você somar pontos, né? se você pegar um ponto, somar um vetor para ele transportar o ponto para outro lugar. Isso dá uma, uma riqueza e uma simplicidade enormes. E, em particular, o GeoGebra, que se impôs né, como um programa excelente de, de ensino, ele foi construído dessa forma moderna. Né? Então, você pode fazer as operações que você quiser.